Boa noite, galera! Boa noite, boa noite, boa noite! Sejam bem-vindos! Sejam bem-vindos para mais essa live. Hoje é quinta-feira, quinta com quinta! Presta atenção, galera! Um beijo para o povo que já tá aí! Boa noite! Galera, ó, Unaí, Minas Gerais, São Paulo, capital. Que maravilha, maravilha! O pessoal do Rio de Janeiro, o pessoal que tá vindo lá de Cuiabá. Boa noite, boa noite, boa noite. O pessoal que tá aqui no Instagram, ó, corre lá, corre lá para o YouTube, porque no YouTube a gente tem slide no Instagram, eu não passo slide, na é verdade. Pessoal, muito bom estar aqui com vocês mais essa noite. Alô Caxias, alô Maricá, Manaus. O pessoal tá batendo ponto aqui, muito legal. Ipatinga, alô Ipatinga. Minas Gerais, Santo Antônio de Jesus na Bahia. Muito bom, galera. Sejam bem-vindos para mais essa nossa live. Muito bom estar aqui com vocês hoje. Hoje é quinta com quinta, né? Quinta com quinta hoje, né? Não sei se vai ter paredão no Big Brother hoje, como é que vai estar o esquema do Big Brother? Belém do Pará. Como é que vai estar o esquema do Big Brother hoje, né? Enfim, pessoal, vamos lá, vamos lá. Álvaro, meu amigo aqui de Niterói. Alô, Niterói, terra maravilhosa. Estamos próximos. Aliás, sempre, né? Porque Niterói é um ovo, né? <laughs> Boa noite, pessoal. Boa noite, Patrícia. Boa noite, Karina. Boa noite para São José do Rio Preto. Pessoal, muito bom estar aqui com vocês. Tô voltando agora lá da Barra da Tijuca. Espero que vocês tenham assistido a minha, o meu webinar da tarde lá com o pessoal da FGV. Foi muito legal. Ah, falamos de reforma tributária, né? Espero que vocês tenham ah, tido a oportunidade de assistir. Quem não assistiu, tá lá ah, disponível no LinkedIn da Fundação Getúlio Vargas e também Está disponível no canal do YouTube da FGV. Tá, foi legal falar sobre reforma tributária, beleza, gente? Opa, muito obrigado pelo carinho. Niel Santos, quem liga para BBB com uma aula dessas, poxa, que responsabilidade, hein? Que responsabilidade. Horário mais nobre da Rede Globo de Televisão. Vamos lá, pessoal! Ó, hoje a gente vai falar da defesa na execução fiscal. Sem mais delongas, afinal de contas, o objetivo aqui é a gente aprender. Então, sejam bem-vindos. Já deixa logo o seu like no vídeo, por favor. Compartilha para quem você gosta, para poder aprender mais e ter mais conhecimento. Compartilha com quem você não gosta também, né? Porque quem você não gosta, vai que uh, deixa de fazer o que tá fazendo para assistir essa aula, né? Enfim, pessoas, compartilhem, deem seu like, se inscrevam no canal, que agora a gente vai falar de execução fiscal. Pessoal, é o seguinte, a execução fiscal, ela está prevista na lei 6830, que é a lei de execuções fiscais. A lei de execuções fiscais ela foi pensada, ela foi estruturada, ela foi organizada, ela foi planejada para ser uma lei que efetivamente satisfaça o desejo da fazenda. O objetivo da lei de execuções fiscais é muito claro: o objetivo da lei de execuções fiscais é garantir e facilitar a satisfação. Do crédito tributário, garantir e facilitar a satisfação do crédito tributário. Portanto, quando nós falamos na lei de execuções fiscais, nós falamos em uma lei que efetivamente foi pensada para beneficiar um lado, que é o lado do exequente. O objetivo é beneficiar o lado do exequente muito cuidado com isso porque a lei de execuções fiscais ela foi feita ela foi pensada e ela é interpretada para andar para frente o rito da execução fiscal é um rito que foi 100% planejado para beneficiar o exequente sobre os desejos do executado ultrapassando os desejos do executado a lei de execuções fiscais, ela é uma lei bastante cruel para o executado. Mas, Gabriel, por que você está dizendo que essa lei é muito cruel para o executado? Essa lei é muito cruel por um motivo muito simples. A lei de execuções fiscais, ela é uma lei que regulamenta a execução, a cobrança judicial do crédito de natureza tributária ou não tributária. Cobrança judicial do crédito de natureza tributária ou não tributária que seja inscrito em dívida ativa. É importante lembrar que mesmo o crédito não tributário, ele poderá ser inscrito em dívida ativa e objeto de execução fiscal. Isso acontece bastante, por exemplo, as multas da ANTT as multas da ANTT as multas da ANTT efetivamente efetivamente são executadas pelo rito processual da execução fiscal. Uh, basta a inscrição em dívida ativa e a respectiva execução. Pessoal, uh, mas como é que funciona o processo em si? Como é que funciona o rito processual da execução fiscal? Uh, a Fazenda Pública promove a execução fiscal com base na certidão de dívida ativa, na CDA. A CDA, efetivamente, ela. A, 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 instrui a execução fiscal. É o único documento que vai instruir a execução fiscal. É o único documento que vai instruir a execução fiscal. E é importante lembrar, senhoras e senhores, que apesar de ser o único documento que vai instruir a execução fiscal, muitas vezes a, a execução fiscal ela é só a CDA. Só. A lei de execuções fiscais permite que o fisco ele sequer elabore uma petição inicial. O fisco não precisa sequer de elaborar uma petição inicial. Basta, basta que o fisco promova a execução da CDA. E aí, quando houver a citação, quando houver a citação, o réu, o executado, vai fazer o quê? Quem não entende de execução fiscal comete um erro muito relevante. Quem nunca viu uma execução fiscal na vida, Vai levar o conceito lá do direito civil. E lá no processo civil, que só se aplica em matéria tributária à execução fiscal de forma subsidiária, lá no processo civil, o réu é citado para contestar. Não é o que acontece na execução fiscal. O primeiro ponto que muita gente erra, muita gente erra, é que na execução fiscal, o réu ele é citado para pagar, para pagar ou garantir o juízo. Uma vez um aluno entrou em contato comigo pelo Instagram e eu respondo às pessoas de um modo geral, né? Eventualmente eu acabo não respondendo, enfim, são muitas mensagens, às vezes eu acabo passando por cima mesmo, acontece, mas eu tento responder todo mundo o máximo que eu posso. É uma vez um, um aluno, enfim, uma pessoa no Instagram, não sei se era aluno, que não era advogado tributarista, com certeza, é, manda uma mensagem para mim perguntando o seguinte, professor, é, um cliente acabou de ser citado numa execução fiscal. O prazo para contestar começa a contar da data da citação ou da juntada aos autos do mandado A minha resposta foi, cara, na boa... Faz uma coisa, passa por um tributarista. Você vai prejudicar o seu cliente. Você vai prejudicar muito o seu cliente. Tá vendo? A Leide está falando lá que eu não respondi a pergunta dela. Desculpa, Leite. perdão. Hoje foi um dia realmente muito complicado. Tá? Vou tentar responder mais tarde. É, Se não amanhã, 48 horas. Dá um prazo de 48 horas para poder fazer a resposta. Tá? Úteis. <laughs> Mas vamos lá. Então, eu falei para ele, cara, passa para o advogado tributarista, porque você vai fazer cagada no processo. Se você não consegue saber o mínimo, como é que você vai conseguir fazer a defesa? Não sei se a pessoa ficou chateada comigo. Né? É possível que tenha ficado chateada comigo. Mas eu precisava ser sincero. Eu precisava falar a verdade. Eu sou aquele super sincero, sabe? Aquele que vai lá e fala mesmo, porque eu prefiro falar, eu prefiro ser honesto com as pessoas. Bom, o fato é: na execução fiscal, você é citado para pagar ou garantir o juízo. Quando o réu é citado na execução fiscal, cabe a ele pagar ou garantir o juízo. Muito cuidado com isso. Ou o réu paga, ou o réu garante o juízo. Tá bom? Importantíssimo isso. Importantíssimo isso. Ah, e aí vem uma questão estratégica, né? E uma experiência prática com relação a isso. O que a gente fazia, né? É, o que a gente fazia? Oh, Luiz, olha o Luiz, Luiz, presta atenção na aula, cara. Para de prestar calendário, rapaz. Presta atenção na aula. Então, ah, nesse caso especificamente da citação, antigamente a orientação era muito clara. Olha, o réu recebeu a citação, ele começa, então, a preparar a sua defesa. O réu recebeu a citação, ele começa a organizar a sua defesa. Significa dizer que ao receber a citação, o réu, ele vai então partir para obter imediatamente o processo administrativo que originou aquela execução fiscal. O processo administrativo que deu origem a execução fiscal. Beleza, gente? Então, por que isso? Porque na CDA não tem nada de informação relevante para que você possa exercer sua defesa. É no processo administrativo que você vai conseguir exercer a sua defesa. É com as informações do PA, como aquele crédito foi constituído, se foi constituído dentro do prazo. Percebeu? Se foi constituído dentro do prazo, se foi dentro do. do... Se o lançamento não tem nenhum vício, se aquele fato gerador realmente caracteriza o fato gerador do tributo executado. Percebe? Se realmente aquele tributo é devido, isso vai ser provado com o processo administrativo. Então é fundamental que você tire cópia do processo administrativo. Então, antigamente, como a gente fazia? Recebia citação de execução fiscal, respirava fundo, partia o processo administrativo. Gabriel. Mas são cinco dias para pagar ou garantir o juízo, não é isso, Gabriel? Cinco dias para pagar ou garantir o juízo. Se não pagar em cinco dias, Gabriel, se não oferecer garantia em cinco dias, Gabriel, o que, que vai acontecer? Responder antigamente, responder agora. Tá? Antigamente, demorava um pouquinho, demorava um pouquinho, né? Para que a fazenda tomasse uma atitude mais. É, é, é efetiva, mais eficaz Antigamente o que acontecia, a fazenda ela recebia a informação de que houve a citação válida, a fazenda então com essa informação partia para o pedido de penhora online, enfim, renajude, Jude, antigamente Jude, etc. É, com isso, o contribuinte já podia ali se organizar, né, financeiramente, botar o dinheiro daqui, botar o dinheiro de lá, tal, sabe como é que é. Hoje em dia, a festa acabou, né? Hoje em dia já tá voltando o mandado negativo. <laughs> já voltou o mandado negativo, o juiz já tá marretando na cabeça um cisbajude com teimosinha. É, cisbajude com teimosinha, entendeu? Então, assim, ó, como surgiu um troço chamado cisbajude, que virou caos, cisbajude é um inferno, tá? Presta atenção. Sisbajud é a pior coisa que foi criada para o mal devedor no Brasil. O Sisbaj está sendo usado de uma forma nunca antes vista, com um grau de crueldade nunca antes visto no Judiciário Brasileiro. tá? Então hoje, recebeu a citação, senhoras e senhores, fique atento, porque vai ter teimosinha. É uma questão de tempo. Tem cinco dias? Passou esse prazo de cinco dias? É rápido. Então, o que eu tenho sugerido aos meus clientes? Recebeu a citação? Identifica se tem algum vício na certidão de ativa. Tem vício na CDA? Ah, tem. Já apresenta uma exceção de pré-executividade. Mas preste bem atenção. Tá? Preste bem atenção. É, pô, tem Marcelo. Bate todo dia. 30 dias fica lá batendo todo dia na conta. E aí, moral da história? O a -a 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 -a... executado ele apresenta a exceção de pré-executividade, questionando algum vício da certidão de dívida ativa ou eventual pagamento, prescrição, decadência, coisa do gênero. Apresentou isso. Não é o suficiente para parar a execução fiscal. Você precisa necessariamente, necessariamente fazer, sabe o quê? Você precisa necessariamente pedir uma tutela de urgência na exceção de pré-executividade. Se você não Pedir uma tutela de urgência na exceção de pré-executividade para suspender os atos constritivos é possível que a constrição aconteça a qualquer momento. Presta bem atenção, vou te dar um exemplo. Você atravessa a exceção de pré-executividade, pede uma tutela na exceção de pré-executividade. A tutela é indeferida, você já agrava. O juiz abre o prazo para a fazenda se manifestar. Enquanto isso, a agravo está lá em cima. Com o um pedido de tutela recursal com base no 1019. Com base no 1019. Se você não conseguir tutela, pode avisar o cliente que vai ter pé online. Por quê? O que, que os juízes estão fazendo hoje? A Fazenda junta a resposta à EPE. O processo já vai concluso. O juiz já determina a penhora online automaticamente, na mesma decisão que nega provimento à exceção de pré-executividade. Na mesma decisão que nega provimento à EPE, na mesma decisão. Você já tem, naquele momento, uma decisão determinando a penhora online. Gabriel, mas isso é um absurdo, não é? É. Isso é um grandíssimo absurdo. Então, assim, ó. dica de ordem prática. Recebeu uma citação de execução fiscal, corre atrás para conseguir cópia do processo administrativo. Conseguiu cópia do processo administrativo? Maravilha, legal. Já vai começando a organizar a sua defesa. Mas se você ganhar tempo, então você vai fazer o quê? Exceção de presuntividade, nulidade de CDA, né? Você vai pedir. A, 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 algum tipo a, de pagamento, prescrição, coisa do gênero, já pega a tutela. Tutela indeferida agrava direto. Não espera a fazenda se manifestar. Se a fazenda se manifestar e o juiz não gostar da ideia que você alegou, concordar com a fazenda, ele vai mandar piorar automaticamente, tá? Entregando ouro em quinta. Pô, mas eu tô aqui para isso, né? Tô aqui para isso, né? Para isso. Beleza? É, o objetivo é isso, na verdade. Como funciona? Isso aqui, não, não guardo segredo não. Não guardo segredo não, não sou baú. E aí, moral da história. Gabriel, quando é cabível a exceção de pré-executividade? Quando é cabível a exceção de pré-executividade? A exceção de pré-executividade, ela é cabível Uh, quando você puder alegar uma matéria de ordem pública, conforme a súmula 393 do STJ, conforme a súmula 393 do STJ, tá? A súmula 393 deixa claro: a exceção de pré-executividade é admissível na execução fiscal. Relativamente às matérias conhecíveis de ofício que não demandem dilação probatória. Ou seja, é o assunto que não demande dilação probatória. Então, galera, a exceção de pré-executividade. ela será cabível necessariamente. Necessariamente quando você puder argumentar um assunto que o juiz pode olhar e reconhecer de ofício. É o que acontece, por exemplo, quando houver um pagamento, quando houver uma prescrição, quando houver uma decadência. Gabriel, eu poderia alegar em sede de sessão de pré-executividade uma ilegitimidade passiva? Uma bela pergunta. Via de regra, não. Via de regra, você não pode alegar a ilegitimidade passiva se você levar em consideração que você está tratando de responsabilidade tributária e responsabilidade tributária é... você vai verificar se houve dolo ou não para provar se houve dolo ou não você vai ter que verificar então a existência de provas né? você tem que verificar se tem provas se não tem provas então tem laço probatório e não pode reconhecer de ofício a não ser que e aí tem um detalhe interessante a não ser que na data do fato gerador do tributo na data do fato gerador do tributo, né? Você consiga identificar que o indivíduo não era sócio. O indivíduo não era sócio. Na data do fato gerador do tributo, o cara não era sócio. Não, não constava, não figurava lá no contrato social da empresa. Como é que ele pode ser responsável se ele sequer figurava como sócio da empresa? Esse é o tipo de assunto que você pode perfeitamente alegar em sede de exceção de pré-executividade. Beleza? Ela tem uma vantagem enorme, porque não demanda garantia do juízo, não demanda recolhimento de custas. Ou seja, a exceção de pré-executividade é sem sombra de dúvidas um instrumento para o exercício do contraditório muito eficaz, muito eficiente para a arguição de matéria de ordem pública e proteger o executado da Constituição. Mas preste atenção que você tem que usar isso como estratégia, com conhecimento, isso não dá problema. Alegar em sede de exceção de pré-executividade uma matéria que não é de ordem pública, como por exemplo, juros, multa, etc., correção monetária, né? Nesse caso especificamente. Uh... Você efetivamente, você efetivamente vai precisar de lação probatória, perícia e tal. Não é cabível em sede de uh, exceção de pré-executividade. Tranquilo, gente? Beleza? E aí tem, Gabriel, e o tema 962 do STJ? E o tema 962 do STJ, Gabriel. O sócio não deu causa de solução irregular, né? Se você tiver como provar isso de ofício, né? tiver como provar isso de ofício, sem necessidade de lação probatória, você consegue provar isso documentalmente, ok. Você pode alegar em sede de EPE. Mas se aconteceu, o juiz não aceitar. Por isso que é relevante e importante que você peça uma tutela. Você precisa necessariamente pedir uma tutela na EPE para suspender a exigibilidade. Beleza, galera? Tranquilo? Legal? Então, pessoal, voltando aqui. Voltando aqui, que tem muita coisa ainda. O Gabriel. Então, nesse de preservação, eu não preciso pagar custas? Não. Gabriel, nesse de preservação, eu preciso uh, garantir o juízo? Não, não preciso. Nada disso você precisa. Então, é um excelente instrumento. Excelente instrumento para defesa. Agora, Gabriel. E se. eu tiver condições de garantir o juízo ou, Gabriel, se eu além de ter condições de garantir o juízo, eu quero evitar a constrição de bens, o risco da constrição de bens. Existe uma forma muito interessante que é você ao ser citado já oferecer bens em garantia. Isso demonstra, sabe o quê? Boa fé. Se ao ser citado você já oferece bens em garantia, isso já demonstra que você está de boa fé. Ah, mas Gabriel, você a fazendo não aceitar? Se fazendo não aceitar? Não aceitou? Você vai tentar substituir? E por aí vai. Beleza? Tranquilo? Então, veja, é possível você oferecer bem. Ah, Gabriel, eu vou oferecer meu iPhone. Pô, não tem como fazer não aceitar um iPhone. O iPhone está uma fortuna. Vale mais que um carro. Mas, enfim, é... é óbvio que você fazer não aceitar, você só vai substituir. O bom de você fazer isso é que, enquanto você estiver discutindo qual é a garantia, não tem constrição. Não tem penhora online. Beleza? Joia? Show? Registrando aqui a presença do Dr. Wenderson Matheus Schwantz. Como vai, doutor Wenderson? Muito bom tê-lo aqui. Doutor Wenderson é advogado, um dos sócios lá da área civil do escritório Gabriel Quintaneira Advogados. Muito bom, doutor Wenderson. Feliz com a tua presença. Uh, e quando oferecemos bens em garantia e mesmo assim o juízo prossegue com a penhora online? Tem umas coisas que acontecem na prática. Nesse caso, uh, o doutor Wenderson conhece bem. Nós temos uma execução fiscal lá no escritório de multa, promovida pela ANTT, né? Ah, como eu disse, a multa, ela efetivamente também vai ser executada, né? E essa multa, promovida pela ANTT, ah, foi, foi, foi. Enfim, oferecemos a garantia, a garantia muito maior, diga-se de passagem, do que o valor executado, tá? É, e nesse caso, o que aconteceu? O juiz. O juiz, em determinado momento do processo, depois de a execução, ele foi lá e manda pena online. E aí? E aí? Que penhorou. Tinha dinheiro na conta, penhorou. A fazenda tem dupla garantia. E a gente está brigando para tentar pegar de volta o dinheiro. A gente está brigando para tentar pegar de volta o dinheiro. Né? É muito difícil conseguir pegar de volta o dinheiro, porque a fazenda sempre vai se embasar lá no artigo 32 da Lei de Execuções Fiscais, que diz que uma vez depositado o valor, ele somente será liberado após o trânsito em julgado da sentença. Após o trânsito em julgado da sentença. Percebe? assim, é, é complexo isso. É complexo, porque o juiz erra, a fazenda se beneficia do erro do juiz. E o, o contribuinte, enfim, o executado, ele fica lá com uma dupla garantia. É um absurdo. É um absurdo cara entre nós. Mas, enfim, a gente tem várias formas de tentar solucionar isso. A pior delas é a mais dramática, porque o cliente tem que autorizar é representar o juiz no CNJ na corregedoria. Esse é um caminho. Beleza? Há um excesso pelo juízo, corregedoria e CNJ. O problema é que o juiz vai ficar com uma certa raiva, né? Certa raiva, né? No frigido dos ovos, como ninguém vai levar o juiz para o CNJ, o que deveria fazer, né? É... O contribuinte acaba adotando o princípio do meio-fio, né? O princípio do meio-fio é aquele contribuinte que senta no meio-fio e chora. Ou então o princípio do cobertor, né? Deita na cama, se enrola no cobertor, que é lugar quente para ah, chorar. Beleza, galera? Tranquilo? E aí, galera, a gente vai dar sequência aqui. Peraí. Gabriel, eu posso garantir com precatório? Claro que não. Claro que não. Você só pode garantir com título com cotação em bolsa. Tá? Tido da dívida agrária? Não garante. Enfim, não viaja. Tá bom? Beleza? Ô, Gabriel, tem outros 10 exemplos, é ótimo. É... O que acontece, galera? Nesse caso especificamente, eu perguntei para o Gabriel: dá pra fazer um MS? Não, não dá pra fazer um MS. Não dá pra fazer um MS. Dá para você ir para porradaria mesmo, com o juiz mesmo. Tem que fazer agora. MS não vai levar até Brasília, vai recorrer. A gente está fazendo isso, mas enfim, no final das contas é muito difícil conseguir liberar. Muito difícil, tá? É, Gabriel: eu posso sofrer uma penhora da minha conta na Binance, pros meus criptoativos? A resposta é. Claro que não, né? Porque a Binance não tem sede no Brasil, né? Ele não está ligado no sistema SISBAJUD. né? Mas só a na XP vai ser penhorada, pode ter certeza, tá? Só cantinha na XP vai ser bloqueada na Binance, não, porque tá fora. Show de bola, beleza. Ah, Gabriel, mas eu posso oferecer Bitcoin como garantia? Essa é uma pergunta muito legal, sabia? Garantia execução com, com criptoativo. Cara, eu acho que seria maravilhoso. Eu estou pensando nessa possibilidade já. O problema é que eu não tenho nenhum cliente que queira oferecer criptoativo como garantia, né? Porque, na verdade, o cripto dele está no exterior. Ninguém vai meter a mão no dinheiro mesmo. Para que ele vai tirar o cripto da conta dele na Binance para poder oferecer em garantia se o fisco não vai penhorar? Não é verdade? Não vai penhorar. Vamos combinar. Beleza? Não estou dando ideia. Pelo contrário, estou dizendo que está errado, hein? Tá errado, não pode acontecer isso. Tá bom? Você não pode oferecer, né? Não pode fraudar a execução. Tem que garantir, tem que né? comparecer, tem que praticar os atos. Beleza? E aí, um comentário muito bom aqui do Clássico é, garantir com o precatório a execução seria quase uma pedalada fiscal. Muito bom, muito bom, muito bom. Uh, pessoal, vamos lá, vamos lá. Estamos dando sequência aqui nesse nosso bate-papo. Ô Gabriel, é... <laughs> minha conta na Binance e tal, safa! Muito bom, Gabriel. Eu posso eu posso oferecer em garantia a ah, sei lá, meu carro? Pode minha moto? Pode casa? Pode o ficho. Tem que aceitar. O fixo só tem que aceitar, gente. Tem casos muito bizarros assim. Eu tenho um caso, outro caso bizarro. Meu querido amigo Tiago estava aqui assistindo e até falou que tem mais 10 casos. Eu tenho o um caso mais bizarro ainda: uma execução fiscal de 44 milhões. A gente oferece é, garantia de 55 milhões. Até falei sobre isso, né? E aí a, a juíza foi lá e piorou: mais um milhão, dois, três milhões na conta do cliente. E tá certo? Não, tá errado. Mas fazer o que, né? É o famoso princípio do meio-fio. Tá? A gente tem que brigar para se antecipar e tentar evitar que aconteça esse tipo de constrição. Né? Tentar evitar que aconteça esse tipo de constrição. A gente até conseguiu liberar 50% da penhora online na conta do cliente, mas assim, existe um claro excesso de penhora e, enfim, a gente vai brigando, pede, entra da competição toda semana, toda semana, literalmente, liga para a vara todos os dias, a vara não suporta mais a gente. né Quando toca o telefone, o pessoal já fala: Ih, ó é aquele pessoal da empresa X. É direto, sabe? direto, beleza? Bom, Gabriel, não tenho como garantir o juízo. Eu sou mais liso que Arthur Aguiar. Bom, se você é mais liso que Arthur Aguiar, o que é difícil, né? Porque o rapazinho liso, né? O rapazinho, olha, ele é sensacional, né? Rapaz, eu tô torcendo pelo rapazinho. Eu tô torcendo por aquele rapaz Olha, o cara conseguiu fazer com que o Brasil inteiro se apaixonasse por ele. É, eu entendo perfeitamente, inclusive, por que a Maíra não largou ele depois de 16. Mas, enfim, o fato é, uh, se você está nisso, se você não tem patrimônio, você não tem que se preocupar. Entendeu? Você não tem que se preocupar. Por que não vai ter penhora, caramba? Você não tem patrimônio. Vai sofrer que penhora? Nenhuma. Beleza? Tranquilo? Não tem penhora nenhuma. Penhora zero. Penhora zero. Então, vai se preocupar com o quê? Com nada. Valeu, Rafael. Ó, manda lá um... Marca o pessoal da Binance lá. Manda fazer um patrocínio aí. Não custa nada, né? Hã? Chegando aí a Páscoa. O chocolate está caro. Valeu. Obrigado, Rafael. Então, pessoal... Se você não tem patrimônio, o que você pode fazer? Você tem duas opções se você não tem patrimônio nenhum. Nada. Opção número um. Você não faz nada. Não faz nada. Se você não vai fazer nada, você não vai fazer nada. Nada, nada. Recebeu a citação de fiscal, não tem patrimônio? Não faz mais nada. Se exploda esse negócio. Não tem conta, não tem nada. O que vai acontecer? O juiz vai suspender o processo? Por um ano, após um ano, começa a prescrição intercorrente. Após um ano, começa a prescrição intercorrente. Você não tem preocupação nenhuma. Agora, você quer realmente se defender? Oferece embargos e prova que você é hipossuficiente. Porque o SJ entende que o hipossuficiente, comprovadamente hipossuficiente, pode oferecer embargos à execução fiscal sem a garantia do juízo. Sem a garantia do juízo. Beleza? Salve, Rodrigo. Abraço, irmão. Beleza, galera? Gabriel, e pode penhorar minha conta salário? Cara, então. O direito tributário sempre se diferenciou do direito trabalhista, porque lá no direito do trabalho, a justiça do trabalho é várzea, né? A gente sabe como funciona a justiça do trabalho. A justiça do trabalho é várzea total, né? Lá, penhora tudo: penhora, enfim, a casa do cara, penhora salário, penhora pensão, penhora a mãe do cara, se estiver valendo alguma coisa, vamos levar essa velha para vender. Aqui no direito tributário nunca foi assim. Tá? Mas o bicho está pegando. O bicho está pegando agora no um tributário. Vou explicar por quê, mas antes, comentário do Lucas aqui, muito bem colocado, diga-se de passagem, né? A melhor defesa para quem não tem bens é não fazer absolutamente nada, nem constituir advogado, só deixar a vida me levar e aguardar a prescrição. É isso mesmo, Lucas. Perfeita colocação. E aí o que acontece, galera? Ah... Hoje, a gente está ficando muito próximo da justiça do trabalho. Estou com dois casos agora. Um deles, que foi penhorado o dinheiro na conta do cliente, a gente comprovou que era aposentadoria do cara. Tá? A juíza então foi lá e fez sabe o quê? Ah, querido, a juíza foi lá e liberou 70% e manteve 30% bloqueado. Olha que beleza. Olha que beleza. Tá? Então, assim, fica difícil. É difícil. E eu tô com outro caso, ainda mais emblemático do que está acontecendo de ruim no Brasil, né? E eu falei no início, na nossa primeira live, na terça-feira, o problema hoje, o problema hoje é. Efetivamente não termos empreendedorismo jurídico nos cursos de direito, não temos análise de balanço, não temos contabilidade, não temos administração. Se, se, se essas matérias fossem presentes na graduação em direito, talvez o juiz não fizesse o que faz. Eu estou com um caso agora que efetivamente a juíza não só piorou os carros, como também determinou a restrição de circulação. Ela penhorou os carros com restrição de circulação. Sabe o que significa isso? O carro não pode sair da garagem. Detalhe: são caminhões que transferem a mercadoria de uma matriz, de uma filial para filial, de matriz para filial, enfim. Entre estabelecimentos da mesma empresa. Essa constituição, obviamente, é um absurdo. Fizemos o requerimento, né? Por acaso, Rafael, é a mesma juíza que fez e determinou lá a penhora de 30% do salário, né? É... O que é uma loucura. Porque no momento em que ela bloqueia o carro, e impede que o carro ande, quando ela restringe a circulação do veículo, ela está depreciando o veículo. O carro parado na garagem vai dar defeito. Ninguém tem dúvida disso. A gente o carro vai lá dez anos, o carro vai ficar lá parado. Vai estragar pneu, motor, vai enfim, comer, o ferrugem vai comer o carro inteiro. E assim vai, né? E assim vai. A gente está tentando cancelar essa gestão de circulação. Vamos ver se a gente consegue cancelar a gestão de circulação. Depois eu conto para os alunos, né? É, o pedido foi feito na última segunda-feira. Vamos ver se a gente consegue, né? Não é gostar da gente não, cara. Não gosta de ninguém, na verdade. Ela não gosta de ninguém, porque ela não tem como saber que é meu cliente, só eu sou contratado depois né da cagada já feita. Como eu só sou contratado depois da cagada já feita, é... não tem muito o que fazer, né? Enfim, pessoal, vamos lá. Gabriel, então para embargar eu tenho que garantir o juízo? Tem, a não ser que você prove isso aí por suficiência. Se provar isso aí por suficiência, pode perfeitamente embargar sem garantir o juízo, tá? E qual é o prazo para embargos, senhoras e senhores? Qual é o prazo para embargos? O prazo para embargos é o prazo de 30 dias, 30 dias úteis, 30 dias úteis, tá? Contados da data do depósito, ou seja, caso você queira depositar o um montante integral da juntada da prova de fiança bancária ou do seguro garantia. Ou da intimação da penhora, ou da intimação da penhora. Então, muito cuidado. O artigo 16 da Lei de Execuções Fiscais já traz o prazo de forma muito clara para embargar a execução. Não perca esse prazo, por favor. Ok, galera? Tranquilo? Mas, Gabriel, é... e se eu perder o prazo, acontece o quê? Gente, a exceção de pré-executividade. Ela pode ser apresentada depois de terminado o prazo para embargo, não tem nenhum problema, tá? Se você encontrar matéria de ordem pública, pode alegar depois de oferecer embargo, sem nenhum problema, tá bom? E mais, tá? E mais? Se houver a perda do prazo e não tiver matéria de ordem pública. O contribuinte pode promover uma ação anulatória do crédito tributário distribuída por dependência à execução fiscal. tá? Distribuída por dependência na execução fiscal. A gente teve um caso desse lá no escritório. Um templo religioso sofreu a penhora do local de culto por não ter pago IPTU. Mas caramba, não incide IPTU sobre o local de culto. O local de culto é imune à incidência do IPTU. Não é verdade? E aí o templo já me procurou, uma situação muito difícil. Quando o templo me procurou, já havia sido feita a penhora do imóvel. O advogado, que não era tributarista, alegou a imunidade em sede de exceção de pré no prazo para embargos. O juiz negou a exceção de pré-executividade. A parte não recorreu para que, então, fosse recebida a exceção de pré-executividade como embargos de execução. Ou seja, o processo já chega para mim, já caminhando para a praça pública. Né? que hoje nem existe mais, não é verdade? É... Então, o que vai acontecer? O que aconteceu nesse caso? Eu não tinha prazo para embargo, não poderia alegar exceção de pré-executividade. E o que eu fiz? Peguei uma ação anulatória, distribuí por dependência a execução fiscal e pedi uma tutela para suspender a exigibilidade do crédito tributário. Essa ação anulatória, então, lá na frente foi julgada procedente e foi anulado o crédito tributário, cancelada a penhora, e todo mundo ficou feliz. Eu e o templo religioso, que era realmente muito honesto. Beleza, galera? Legal? Joia? Fácil? Então, existe uma outra estratégia, né? que é você, ao perder o prazo, caso perca o prazo para embarque, você oferecer ação anulatória. Você oferecer... Ação anulatória, tá bom? Eu trouxe aqui um slide para mostrar para vocês, só para garantir o que a gente está conversando. Embargo de execução fiscal, garantia do juízo, exigência afastada em caso de hipossuficiência do executado. O princípio da é inafastabilidade da jurisdição e do acesso à justiça. Embargante comprovou sua hipossuficiência econômica, provimento ao recurso. Admitir a dispensa da garantia do juízo de forma excepcional, de modo a garantir o acesso à justiça, desde que o embargante comprove sua hipossuficiência. Então, assim, comprovou a hipossuficiência, efetivamente é possível o oferecimento de embargos sem a garantia do juízo. Beleza, gente? Tranquilo? Fácil? Não há dúvidas? Maravilha, maravilha. Então, preste bastante atenção. Preste bastante atenção. Eu ainda poderia fazer uma ação anulatória depois de terminado o prazo para embargos à execução fiscal. Tranquilo, gente? O templo já era registrado, o imóvel estava em nome do templo, o IPTU, o carnê de IPTU estava em nome do templo. Tá? Na ação anulatória, Liz, é uma ação como outra qualquer, então você pode alegar o que você quiser na ação anulatória. É uma ação, você pode alegar matéria de ordem pública, matéria que não seja de ordem pública, enfim, você pode alegar absolutamente tudo. Absolutamente tudo. Belezinha? Fácil? É uma ação. É uma ação. Ação impede uma tutela. Tranquilo, gente? Beleza? Ô, Gabriel! É... Então me explica uma coisa, Gabriel. Vamos lá, tem várias dúvidas aqui que eu preciso tirar e agora eu vou ter que voltar aqui para poder falar um pouco dessas dúvidas, né, Gabriel? O salário então é penhorável? Bom, há quem entenda que até 30% é, mesmo na, na execução fiscal. Eu não concordo. Eu vi quando a gente fala assim: ah, IPTU, IPTU, IPTU. Gente, estou confundindo as coisas. IPTU não penhora salário, IPTU penhora o imóvel. Não existe proteção ao bem de família, você não pode alegar proteção ao bem de família, tá? Quando efetivamente, quando efetivamente, tá? Ah, houver dívida de condomínio e IPTU. Quando houver dívida de condomínio e IPTU. Beleza, galera? Show? Dúvidas? Não há dúvidas? Fácil. É, por que não aceitou o pé nesse caso? Porque a imunidade não é matéria para ser alegada em sede de exceção de pré-executividade. Não é matéria para ser alegada em sede de exceção de pré-executividade. Show de bola? Fácil. Porque a necessidade de relação probatória, né? Tecnicamente. Eu até entendo que nesse caso valia a pena tentar, sim, mas não no prazo, né? Beleza? Ah, Gabriel, eu paguei a multa da NTT, tem que juntar nos autos? Com certeza. Você não vai contar que a Fazenda vai juntar, né? Que a AGU vai juntar nos autos e vai pedir extinção. Com certeza não vai fazer. Não conte com a boa-fé do poder público, porque não existe. Tá bom? Não conte com isso, Dani. Tá? É... Gabriel, algum ponto. Que faria a anulatória dar errado nesse caso? Não, já passou o prazo para embargos. Você vai alegar tudo o que você quiser. Não tem problema. tem problema. Vai fazer a anulatória, distribuir por dependência, e pedir a tutela para suspender a visibilidade do crédito. Beleza? Show de bola! Ah, aqui, ó. Aqui TRT, pô. Não sei não, cara. Não tenho nada de, de trabalho. Quando o juiz do TRT encerrada de execução manda suspender CNH não dá o direito nem do empresário que quebrou o teu dia de vir. É verdade. Concordo com você, tá? A prescrição intercorrente. Boa pergunta. A prescrição gente corre após suspender a execução fiscal quando é propõe os embargos? Os embargos à execução não tem efeito suspensivo. Não tem efeito suspensivo, tá? É, então, pessoal, eu queria pedir, por favor, sem manifestações políticas no chat, tá? Eu vou bloquear a pessoa agora e quem fizer a manifestação política vai ser bloqueada, ok? Vai ser bloqueado. Então, acabei de bloquear aqui, não admitirei manifestações políticas para qualquer candidato que seja aqui na minha live, tá bom? Beleza? Maravilha. Então, vamos lá. É dando sequência, né? Ah, com relação, só voltando aqui à, à concentração, eu peço desculpas, ah, enfim, live é assim mesmo. As pessoas acabam passando um pouquinho dos limites, né? Ainda mais um período que a gente está entrando num período pré-eleitoral. Então, ah, aqui é uma live de conhecimento, não é uma live de política, beleza? Ah, efeito suspensivo nos embargos, tá? Efeito suspensivo nos embargos. Nesse caso especificamente, os embargos de execução não têm efeito suspensivo. tá? Automático, não. Você tem que pedir efeito suspensivo. Você tem que pedir efeito suspensivo. Tá? Então, o que acontece? O juiz vai ter que avaliar se cabe ou não a aplicação de efeito suspensivo aos embargos. E quais são os requisitos para a concessão do efeito suspensivo? São os requisitos da tutela. Então você tem que fazer os embargos, abrir um tópico nos embargos à execução explicando que você preenche requisitos para a tutela de urgência, com base no 919, parágrafo 1 do CPC. Anota aí, hein? Embargos à execução fiscal não tem efeito suspensivo automático, você tem que requerer o efeito suspensivo com base no 919, parágrafo 1 do CPC. 919, parágrafo 1 o do CPC. Beleza? E aí você tem que ter a garantia do juízo ou se você comprovar que não há como garantir a, garantir, a prova da hipossuficiência, tá? E além disso, além disso, os requisitos da tutela, tá? O juiz determina a suspensão da execução fiscal, tá? determina a suspensão da execução fiscal. Uh, após esse prazo pode contar a prescrição intercorrente. A priori não. A prescrição intercorrente ela vai contar. A prescrição intercorrente ela vai contar a partir do momento em que houve a citação uh, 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 do réu na execução fiscal negativa. Não encontrou o réu ou não encontrou bens do devedor, esse mandado volta, a fazenda é intimada, a partir dali, automaticamente, automaticamente, você vai ter a suspensão do processo e a pressão intercorrente na sequência. Beleza, gente? Tranquilo? Legal? Então, cuidado com isso, tá? Vou registrar a presença aqui no Instagram, no Instagram da minha querida amiga, a professora Eliana Putinelli, professora lá do IBEMEC, da FGV, Uma amiga, querida. Bem-vinda, Eliana. Orgulho máximo tê-la aqui. Ah, pessoal, os prazos correm da juntada da citação a partir da inclusão dos dados no aí Peraí. É... Como assim? Do, dos dados para advogado? Não entendi muito bem isso, não. Citação. Em, maté... em execução fiscal, o prazo começa a contar da intimação da penhora, não é da juntada, da citação não é da juntada. Beleza? Tranquilo? Show de bola? Fácil? Pessoal, a, a inércia da fazenda não caracteriza a prescrição intercorrente. Então, depois de embargar da execução, depois da fazenda impugnar os embargos, você não tem mais como alegar a prescrição intercorrente, né? A fazenda já praticou todos os atos que ela precisava e que ela tinha que. Não é beleza? Tranquilo? Gabriel. É, se tiver parcelamento ativo, esse parcelamento foi cancelado ou foi rescindido? A pressão intercorrente começa a contar a partir de quando. Isso é muito interessante, porque veja: se o parcelamento for cancelado ou rescindido, né, é, a, a, a... primeiro você vai ter que levar em consideração que essa informação a fazenda tem, óbvio, ela que rescindiu. né? Dia de regra, quem rescinde é a receita, mas enfim. Depende do caso concreto, mas houve a rescisão. Se houve a rescisão, efetivamente a Fazenda tem que dar prosseguimento à execução fiscal que ficou suspensa pelo parcelamento. Eu, particularmente, entendo que após cinco anos, se a Fazenda se manifestar, carece a Fazenda de interesse de agir, devendo ser aplicada a pressão intercorrente. Mas é algo que tem muita discussão, né? Eu já aleguei isso em execução fiscal e já tive sucesso. Sendo bem honesto com vocês, tá bom? Beleza, gente, tranquilo? Bom, uh, Gabriel, vamos lá. Tem mais coisas aqui que o pessoal falou lá em cima que eu não posso deixar de falar. Uh, pá, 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 pressão intercorrente. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Perfeito. Acho que na verdade foi tudo, né? Vamos lá. Bom, é, a Inércia está fazendo um caráter de pressão intercorrente. Essa questão é interessante, porque veja, se a fazenda não se manifesta após intimada, eu também já consegui prescrição intercorrente com essa alegação. A fazenda não se manifestou depois de intimada. Se a fazenda não se manifestou depois de intimada, galera, aí realmente dá para se manifestar dizendo que houve prescrição intercorrente, tá? Nesse caso da suspensão, ela vai ser aplicada na forma do 40 da Lei de Execuções Fiscais na forma do 40 da lei de execuções fiscais só no início do processo depois é inércia mesmo tá beleza é... apareceu no sistema do exage. não recebi qualquer citação via e. o que que é exage? desculpa a minha pergunta o que que é exage? me explica aí o que é exage, por favor desculpa a minha ignorância profunda né pelo que eu estou entendendo aqui ignorância profunda né o que que é exage? Vai lá, tô esperando aí porque eu não consigo responder sem você me falar o que é exage. É exagem é tribunal, é isso? O que é exage? Me ajuda aí, galera. Professor Jameson! Como vai, Vossa Excelência? Sistema de processo eletrônico, exage. Ah, é o PJE, é isso? Ah, tá, entendi. Gente, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Desculpa a minha ignorância, mas assim, é... eu, Gabriel, não tenho. Eu não tenho muita prática no sistema não, tá? Eu sou advogado velho. Tá? Eu sou advogado de papel. Tranquilo, gente? Sou advogado que escreve petição, lembra disso? Então, eu sou advogado de papel. Só para deixar isso bem claro. Eu sou péssimo com processo eletrônico, péssimo processo eletrônico. Eu tenho meus assistentes fazem tudo por mim no processo eletrônico, tá? É, eu gosto processo de processo papel, eu gosto de imprimir petição, eu gosto de escrever. Esquece. Sou péssimo, tá? Péssimo, de verdade. Tá? Então, pessoal, uh, nesse caso especificamente, é, eu fui papel, de verdade, fui o papel. Você está falando da data da intimação. É, bom, você tem que levar em consideração, vou vou até a pergunta, porque eu fiquei perdido aqui. vou eu voltar a pergunta aqui. Exage sistema TJ de São Paulo. Tá. Por ser advogado, pois apareceu no sistema do Exag, não, não recebi citação via R. Mas nesse sistema exágio, você tem uma intimação do advogado que você está cadastrado, é isso? O advogado você está cadastrado, é isso? Se você está cadastrado no exage, a intimação é pelo sistema, né? A intimação tácita se o prazo acabar. Né? Essa deve ser a regra normal de, de, de prazo de citação, de início de prazo para citação e intimação. Belezinha? Fácil? Show? Joia? <laughs> Vamos lá. No caso de redirecionamento de execução fiscal, não cabe EPE. Passou o prazo para embargos. Anulatória ajuda? Não. Anulatória é a solução. Anulatória é a grande solução para o seu caso concreto. Anulatória é a solução para o seu caso concreto. Não tem outra coisa para fazer. Beleza, gente? Tranquilo? Sou advogado e o executado. Ah, que beleza! É. Não existe consideração da personalidade jurídica na execução fiscal. Bom, mais ou menos. Deixa eu explicar melhor isso, para não dar problema. É... O STJ já pacificou o entendimento que se for a aplicação do artigo 135... Tá? 135... Tá? É... do artigo 134 do artigo 133. Se for uma aplicação de responsabilidade tributária, não é desconsideração é responsabilidade tributária, não cabe nenhum incidente de desconsideração. O que você vai poder fazer ali é você estar insatisfeito, não estar feliz, né? Você vai poder, enfim, agravar, do redirecionamento, enfim, coisas do gênero. Por outro lado, por outro lado, se for aplicação de solidariedade com base no 124, tem que ser instaurado o incidente de desconsideração que é previsto lá no artigo 133 do CPC, tá? Que está previsto lá no 133 do CPC. Ah, meu amigo, doutor Bruno Guilherme, como vai você, meu irmão? Tudo bem? Ele está comentando aqui que lá no Maranhão, lá no Maranhão, ele tem uma resolução diferente, o prazo se inicia é da publicação do DJE e não da intimação no sistema. Interessante isso, né? Porque na maioria dos estados, a intimação no sistema é suficiente, né? Legal. É... Bom, eu acho que eu respondi todas as perguntas até agora, não respondi? Mas, enfim, galera, o que eu queria dizer para vocês é o seguinte. Vocês percebem que isso aqui é só a ponta do iceberg. Tem várias nuances que podem acontecer durante uma execução fiscal e que você tem que estar pronto para agir. E, e, e execução fiscal é estratégia, tá? É estratégia. É você jogar o jogo da fazenda... Para que você possa ganhar tempo para o seu cliente se estruturar e, eventualmente, aderir a um parcelamento, eventualmente fazer um pagamento ou coisas do gênero. Beleza, gente? Tranquilo? Legal? Agora, de novo, Alvaro, o IDPJ só se aplica se for hipótese de solidariedade lá do artigo 124. Se não for solidariedade, você não vai aplicar o IDPJ. Beleza, galera? Joinha, joinha, fácil, show de bola. Pessoal, a fazenda é obrigada a aceitar seguro garantia? Boa pergunta. A fazenda, uh, ela é obrigada a aceitar seguro garantia? Não, porque o seguro garantia tem requisitos que tem que ser preenchidos, tá? Tem que ser prazo indeterminado, tem que garantir a dívida e as atualizações, ou seja. Você tem alguns requisitos que tem que ser preenchidos. A Fazenda pode negar, sim, caso não haja o preenchimento desses requisitos, tá? O procedimento da execução fiscal é um procedimento especial, de modo que o CPC se aplica somente de forma subsidiária, tá bom? Gabriel, estou numa execução que o R voltou negativo. Posso entrar com uma anulatória? Não houve manifestação do Fisco. Mas para que você vai fazer isso? O R voltou negativo. Se o R voltou negativo, a Fazenda já foi intimada, já está contando a suspensão do processo, né? Depois... De um ano de suspensão, começa a pressão intercorrente. Para que você vai fazer uma anulatória nesse caso? Né? Não tem muito o que fazer, não. Aí é só acompanhar, cobra o acompanhamento, e aí, se a fazenda se movimentar uh, de forma mais brusca, né? Você vai lá e age com rapidez e seriedade. Beleza, galera? Tamo juntos? Bom, eu queria agradecer a vocês a presença de todos neste quinta com quinta dizer para vocês que foi um prazer inenarrável estar com vocês dizer para vocês que estar com vocês é simplesmente maravilhoso muito obrigado muito obrigado pelo pelo carinho né é... obrigado Felipe ó que bom que está aprendendo aqui, que está aprendendo nas lives, fico muito feliz, né? É... Trabalho com licitações, seria bom agregar tributário também? Pô, com certeza, muita gente não pode participar de licitação porque tem dívida tributária, né? É... Assim que tiver retorno do AR, o FIS pode aplicar a súmula 435, com certeza. Se for negativo, é automático. Se for negativo, é automático. Tranquilo, gente? Beleza? Maravilha, maravilha. Pessoal, ó. <laughs> amanhã tem sexta feira então, né? Hoje foi quinta com quinta lilha, amanhã tem sexta feira Pessoal do Instagram, como a gente faz toda semana? Vocês, eu dou um beijo antes para terminar aqui no YouTube, tá? Beijo pra vocês. E ó, amanhã tem mais. 10 horas, hein? Fui. Tchau. A gente continua aqui só no YouTube. Pessoal do YouTube, ó, obrigado. Foi um prazer enorme estar com vocês. Já acabou! Acabou, né? A gente bateu nos pontos principais. É, foi uma alegria estar com vocês aqui hoje. Estou é, feliz que o público esteja retornando, voltando e curtindo as aulas, curtindo as likes. Isso para mim é muito importante, né? Eu queria pedir mais uma vez: dá o seu like no vídeo se você gostou, é, se inscreve no meu canal, compartilhe esse vídeo, né? É, e, mais uma vez, Comenta lá, post no Instagram, tá? É importante esse feedback, não só para mim, mas para quem não conhece, para saber realmente que eu tô aqui dando aula com seriedade, que não é um curso que não serve para nada, que tem realmente conhecimento. Tá bom? É, dou aula no fórum, sim, Eliane, primeira e segunda fase da UAB, tá? Logo vai estar no STJ, se lembre de nós. Quem me dera, quem me dera, quem me dera. Ó, amanhã tem aula, hein? 10 horas da noite, o tema é derrubando os obstáculos do início de carreira. Então amanhã a gente vai falar sobre o início da carreira, como é difícil. Pessoal, aquele momentinho da foto? Aquele momentinho da foto? Vamos bater uma foto agora, hein? Tô compartilhando todas, hein? Você vai compartilhar também? Tô esperando vocês, hein? Compartilha, manda lá a foto que eu vou compartilhar, me marca que eu vou compartilhar, hein? 3, 2, 1 e sorria. Galera, ó, muito, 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 muito obrigado. Foi um prazer enorme estar com vocês. Um beijo enorme para vocês e ó. Semana que vem, semana que vem é amanhã. É amanhã a nossa última aula. Às 22 horas a gente vai falar sobre as dificuldades do início da carreira que todo advogado tem, tá? Um beijo enorme e até amanhã, galera. Bom descanso, boa noite a todos. Tchau, tchau.